antes do relato, vamos a mais um refletindo com o GRP. Cobras venenosas não se adestram. Mesmo você dando abrigo, carinho e sustento, uma hora ela vai te dar o bote. Esse é o instinto de quem nasceu para não prestar. E como diz o ditado, na boca de quem não presta, quem é bom não vale nada. Hoje teremos um relato impactante, onde a nossa escrita perdeu a irmã e quase perde a sobrinha para o malvado lobisomem. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Cristina Melo. Vamos ao relato. Olá, GRP. Boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Iniciou-se no ano de 1981, no interior do Paraná. Eu moro em uma vila tranquila, mas na época do relato, essa vila não era tão tranquila assim. Minha irmã e minha sobrinha vieram morar comigo. Quando a minha irmã veio morar comigo, fazia 20 dias que ela tinha dado à luz. Eu tinha ficado viúva recentemente. E como minha irmã era mãe solteira, convidei ela para morar comigo, já que ela estava jogada a Deus dará. Minha irmã era desajuizada de RP, bebia muito e nem ao menos sabia quem era o pai da minha sobrinha. Só para você ter uma ideia, tentei colocar ela na linha e mostrar para ela que a vida de boemia que ela levava não era mais possível. Afinal, agora ela era mãe e tinha que criar juízo. Ela até dizia para mim que iria mudar, mas mudou nada de RP. Com uma semana que ela e a minha sobrinha estavam em casa, ela passou a farrear pela vila. E quem cuidava da minha sobrinha era eu. Foi aí que a minha irmã começou a se envolver com um cabra muito estranho. Um desconhecido. Eu digo desconhecido porque ali na vila ninguém conhecia o cara. E a minha irmã teve a brilhante ideia de trazer o camarada para apresentar ele para mim. O nome desse cara era Sebastião. Eu não permiti que a minha irmã entrasse com esse cabra dentro da minha casa. Então ela namorava ele na rua ou na varanda da minha casa. Minha irmã era um caso perdido. Me lembro de uma noite que ele disse para minha irmã que seria um pai para minha sobrinha. Eu tentei convencer minha irmã a desistir do cabra, mas ela não me ouviu. E com 3 semanas que a minha irmã tinha se mudado para a vila, algo terrível aconteceu com ela. Minha irmã foi achada morta na mata. Veja bem, GRP, o cabra que ela estava saindo ia todas as noites na varanda da minha casa. E quando dava 9 horas da noite, ele dizia que ele tinha que ir embora, porque ele morava num sítio e tinha que levantar muito cedo para trabalhar. Na noite que minha irmã foi morta, ela pulou a janela escondida. E Deus sabe lá para onde é que ela foi. 3 dias depois, acharam a minha irmã morta no meio da mata. E ela estava decapitada e com as vísceras abertas. Foi um alvoroço na vila. Eu fiquei totalmente destruída. A polícia foi chamada, demorou um pouco para chegar, mas sinceramente, antes não tivesse ido, porque ninguém fez nada. Simplesmente falaram que a minha irmã tinha passado pela polícia e com certeza tinha sido algum acerto de contas com algum traficante. E eu nem sabia que a minha irmã tinha passado pela polícia, GRP. Ela nunca me contou nada. Como eu morava na vila e ela morava em Londrina, eu não sabia o que ela fazia na cidade grande. O namorado dela desapareceu, tal do Sebastião. E para mim, tinha sido ele que tinha matado a minha irmã. 1 ano se passou. E após esse 1 ano, o tal Sebastião, namorado da minha finada irmã, apareceu na minha casa.
Você imagina a minha cara de espanto ao eu ver aquele desgraçado na minha varanda? Na hora eu perguntei para ele o que ele queria. E ele disse para mim: "Eu vim para levar a filha da sua irmã embora, já que, segundo a sua irmã me dissera, se algo acontecesse com a sua irmã, eu tinha que cuidar da menina." Eu ri na cara do cabra GRP e falei para ele: "A única pessoa que vai cuidar da menina sou eu, que sou tia dela. Sangue do sangue dela. Tem a tutela legal dela. Estou dentro da lei e você não é nada dela. Quero você longe da minha casa, longe da minha sobrinha e longe de mim." Taquei a porta na cara do desgraçado GRP e ele socou a minha porta e falou: "Eu tentei levar a menina amigavelmente, já que não consegui, retornarei. E dessa vez você não vai conseguir fechar a porta da minha cara, porque eu vou derrubar a sua porta." Dizendo isso, o cabra foi embora. Eu fiquei desesperado, eu não sabia o que fazer. Então eu conversei com meu vizinho, o seu João Cremente, e pedi ajuda para ele. O seu João disse que, se esse cabra aparecesse, ele passaria fogo nele. Como não tinha posto policial na vila, ninguém ia fazer nada mesmo. E se ele desse fim no cabra, com certeza os policiais nem iam ir atrás. O seu João Clemente sempre fora muito amigo do meu finado marido, GRP. E ele nem era tão velho assim, era somente um ano mais velho que eu. Mas, por respeito, eu chamava ele de senhor. Eu tinha certeza que ele não ia me deixar na mão. Minha sobrinha estava tão linda. O nome dela é Cíntia, em homenagem à minha finada mãe. Todas as mulheres da minha família, por parte de mãe, têm nomes que começam com a letra C. Durante uma semana, nada aconteceu. Até que, em uma sexta-feira, durante a madrugada, algo bateu na janela do meu quarto. Foram três batidas suaves. E eu, na hora, perguntei: "Quem é?" Então, escutei a voz da minha irmã. E a pessoa que estava do lado de fora disse: "Sou eu, Cristina, a Silene. Abra a porta para mim, por favor." Senti minhas pernas balançarem, GRP. Era a voz da minha irmã. Eu fiquei chocada. Então, eu decidi falar: "Silene, é você? Mas você morreu! Não pode ser você!" Foi aí que eu criei coragem. Me aproximei da janela e espiei do lado de fora, mas eu não vi ninguém. Senti um arrepio percorrer o meu corpo. E foi aí que eu senti um toque no meu ombro direito. Quando eu olhei para trás, não tinha ninguém ali, GRP. Meu Deus do céu, eu desatei a chorar e comecei a rezar. Eu senti a presença da minha irmã ali. Eu sei que tem gente que não vai acreditar em mim, mas essa foi a verdade, pois quem vivenciou isso fui eu. Quando comecei a rezar, algo se jogou na porta da minha cozinha. Eu levei um susto tão grande que eu gritei. E com o barulho da pancada na porta, mais o meu grito, a minha sobrinha acordou. Peguei minha sobrinha no colo, coloquei a chupeta na boca dela e ela se acomodou nos meus braços de novo, tadinha. Ela estava tão sonolenta. Fui até a cozinha e gritei: "Quem é?" Ninguém me respondeu. Novamente, algo se jogou na porta da cozinha. Com muito medo, já arrepiei, abri o vitrô da cozinha para espiar o que estava lá fora. E foi aí que algo se aproximou do vitrô. Eu abracei minha sobrinha e fiquei chocada com o que eu vi ali. E automaticamente saí correndo para o meu quarto. Coloquei a minha sobrinha no berço e fiquei a pensar o que eu ia fazer. Ali fora tinha um bicho estranho com cara de gente e cão. Tinha pelos acinzentados e os olhos eram amarelos. As orelhas eram caídas. E eu não fiquei olhando para aquele ser para saber como ele era por inteiro. O medo se apossou de mim e eu corri. Então eu peguei ela no colo novamente e comecei a gritar por socorro. Foi a única coisa que me veio à mente, GRP. Não demorou muito, eu escutei tiros. O bicho deu um urro de dor. E então, aquilo correu. Foi aí que o seu João Clemente foi na minha janela e gritou: "Meu Deus do céu, um lobisomem! Você e a sua sobrinha estão bem?" GRP, eu disse para o seu João Clemente que a gente estava bem, sim.
E isso era graças a ele. Ele tinha nos salvado. Eu falei que eu ia ir para a cozinha para poder sair lá fora e conversar com ele. Mas o seu João disse para mim: não saia para fora, fique trancada. Amanhã cedo conversamos. Eu vou ficar de tocaia. E se esse desgraçado voltar, dessa vez eu vou acertar a cabeça dele. Não só o peito dele, como eu acertei. Eu não consegui dormir. Acalmei minha sobrinha e com muito custo ela adormeceu. Pela manhã, eu estava passando um cafezinho e o seu João Clemente foi conversar comigo. Foi aí que ele me disse que o cara que andava com a minha irmã com certeza era o lobisomem que tinha me atacado e que minhas suspeitas de que esse cabra tinha matado minha irmã fazia todo sentido agora. O seu João Clemente achava que o desgraçado devia ter combinado na surdina com a minha irmã para que ela encontrasse ele na mata e depois a caçou e a matou. Essa era a suposição do seu João Clemente, GRP. O mais interessante é que quando eu comentei essa suposição dele com você na webcam, você disse que concordava totalmente com ele. Depois desse dia, nunca mais o bicho do diabo voltou. Eu, após 3 anos desse fato ocorrido, acabei me casando com seu João Clemente. Eu era viúva, ele era separado fazia muitos anos. Acabamos criando um vínculo forte um com o outro depois do ataque da fera. E estamos juntos até hoje. Minha sobrinha é uma moça estudada, mora em Londrina. Como você pôde ver na webcam, já que você também conversou com ela. E eu tenho muito orgulho dela, que me chama de mãe. E chamo o João Clemente de pai. Isso foi escolha dela, GRP. Não fui eu ou o João que exigimos isso dela, não. Ela é grata porque a gente cuidou dela. E está grávida de gêmeos. Vai ser mamãe pela primeira vez. Nossa história, que foi triste devido à perda da minha irmã e todo o sufoco que passamos, teve graças a Deus um final feliz. Não sei se o bicho morreu com um tiro no peito que o João Clemente deu nele, mas que ele sumiu. Ele sumiu. Eu sou grata a Deus por isso todos os dias. Quero agradecer a você, GRP, por você me ouvir, ter sido tão atenciosa para comigo na webcam. E a você somente gratidão. A seus inscritos e inscritas, eu digo cuidado com quem vocês se relacionam. Minha irmã achava que tinha encontrado o amor da vida dela. Para ela, aquele alemão desgraçado era a luz no fim do túnel. E mal sabia minha irmã que ele virava bicho de RP. E pior, quando ela descobriu isso, ela nem conseguiu sobreviver para contar. E sabe o que é mais triste de tudo isso? Além de ter perdido a minha irmã, é que eu não consegui provar isso para ninguém, porque as autoridades nunca acreditaram na minha suposição de que ele teria matado ela. Tudo bem que naquela época da morte da minha irmã eu não sabia que ele virava bicho, mas de qualquer maneira, a minha irmã realmente estava perdida no mundo do crime e eu nem sabia disso, GRP. E quem diria que no final ela teria uma morte tão triste? Abraços a você e a todos seus inscritos e inscritas maravilhosos. Fiquem com Deus, Cristina Mello. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha inscrita Cristina Mello, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um hashtag treva, beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa e eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo.
Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixe curte like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial a vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desde já, a vocês, gratidão. Vamos ao Restravassalve a eles, os membros do canal. A vocês, meus amores e amoras que eu amo, um Restravassalve carinhoso. E o Restravassalve para os membros vai para Shirza Fallon, Ivete Fagundes, Isabel Valdir, Marcos Souza. Restravassalve também para Eliette Soares, Vandiva Lima de Almeida, Mr. Silva, Simone Lima, Silmara Santos, Brenda Lilian Correia, Edilaine Paulino, Emília Eustáquio da Silva, Lair Moraes, Evaldo Ribas, Daisy Pereira da Silva, Ulisses Vieira de Melo, Gislene Rocha, Clau Maciel, Rita Borges, Conceição Badaro, Minas Gerais, Ana Silva, Sandra Almeida de Mendonça, Joanete Rocha, Carmen Gandolfi, Newton Franzon, Flaviana Braga, Marcela Roque, Gleison Rodrigues, Mr. Silva, Nilce do Lago, Márcia, Carlinha, Diva do Paraná, o grupo da Anarquia Bruxística, Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Montoro, sozinho das filhas Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do meu Chiqueque, Elias André e seu filho lindo Elson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier. Lucimari Silva, da Bahia. Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, da Margarida. Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná. Do Céu Canjo, do seu filho lindo, Gabriel. Felipe Daniel Carvalho. Letícia Carvalho, sua linda sobrinha, Brenda. Ceci das Estrelas, seus filhos lindos. Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O resto, Treva Salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.